Karpura Gauram Karunavataram Samsara Saram Ujagendraram Sadavasantam Hridayaravinde Pavan Bhavani Sahitam Namami Pavan Bhavani Sahitam Namami Tvameva Mata Chapita Tvameva Tvameva Bandhu Chasaka Tvameva Tvameva Vidya Ravinam Tvameva Tvameva Sarvam Mama Deva Deva Tvameva Sarvam Mama Deva Deva Om Guru Brahma Guru Vishnu Guru Devo Maheshwaraha Guru Sakshat Param Brahma Tasmai Shri Gurave Namaha Om Shanti Shanti Shanti. Muito bem, então, em celebração ao nosso Odisseia de cursos nesse período, em 2015, hoje a gente vai ter dois mantras para esse curso, dois shlokas, não um só, ok? Porque é para dar um fechamento do que a gente veio falando, em um certo sentido, há mais ou menos 4 meses. Ou 3, dependendo da forma de contagem, mas a gente começou a nossa jornada com esses shlokas como Hitahitam sukam dukam ayustasya hitahitam manachatachataya ruktam ayurveda sauchate. Esse a gente falou no curso de lidando com as emoções. Foi lidando com as emoções. Esse foi no do lidando com as emoções. No último foi o Aharascha Viharascha Yasya Dosha Gunei Samaha Dato Bir Vigunascha Fi Shrota Samsa Pradushaka. O primeiro fala sobre porque, qual é o escopo do Ayurveda. Basicamente, o primeiro que eu cantei, ele está falando que o Ayurveda lida com tudo que é benéfico para a sua saúde, tudo que não é benéfico para a sua saúde, para seu estado emocional de bem-estar ou não, e para sua longevidade. Esse segundo, ele fala bastante sobre a importância do dia-a-dia, da alimentação e da rotina, para que você mantenha a sua fisiologia saudável, como isso tem essas relações. Ontem, qual foi o que a gente cantou? Sharira Indriya Sattvatma Sanyogo Dari Jivitan Nityagascha Nubandascha Pariyaye Rayuruchate. Que ele está falando sobre a dinâmica
do Ayur, né, da longevidade na vida, como é que tá, isso está ligado ao corpo, Sharir, os sentidos, Indriya, a mente, Sattva, Atman, a união disso, Samyoga, dar e dar sustentação ao nosso espírito divino. Isso é eterno, fica sempre passando de corpo em corpo. É sobre isso que o Ayu se trata. Okay? O de hoje, para a gente assim, dar um fecho a essa nossa jornada, ainda que a gente vá continuar o nosso curso agora, é nosso período pós-digestivo. Foi o lugar que eu encontrei mais adequado para a gente ficar cantando mantra, porque estimula as pessoas a ficarem acordadas. Nirvikaraha. Então, esse ponto embaixo do H significa Nirvikaraha. Certo? Não é Nirvikara. Nirvikaraha. Parastuatma. Então, a gente vai pronunciar ele Parastuatma. Meio que junto. E aquele A, quando tem uma barra em cima, é quem é mais longo. Parastuatma. Sattva Bhuta. Bhuta tem um tracinho em cima. Unendriyaihi. Então, o H, ele sempre quando tem um ponto embaixo, ele faz o som da vogal anterior. Então, lá é Nirvikaraha. Aqui fica Unendriyaihi. Chaitanya, o C tem som de tch. Isso ficou claro já? Chaitanya, Karanam, e aí no M a gente põe esse som. Karanam, Nityo, Drush, Drushta, Pashyati e Kriyaha. Aqui de novo o pontinho embaixo do H, tem um A antes. Então é Kriyaha, esse som de ha. Só que ele pega o som da vogal anterior, então fica Kriyaha, não? Unendriyaihi, ok? Certo? É como se você pegasse a vogal anterior e desse um impulso nela. Essa é a função dessa língua, ok? Então ele significa, a nossa essência, ela é sem falhas. De fato, ela está além da nossa alma, da nossa mente, das possibilidades da matéria e da qualidade dos sentidos. A nossa essência divina, ela é algo além disso. E ela, com certeza, é sem falhas. E ela é perfeita. Ela é sem marcas. Chaitanya Karanam Nityo. A consciência divina, ela é a causa eterna de tudo. Nada vem de fora dela, ou nada é possível sem ela. Drishta Pashyati Hi Kriyaha. Ele é ao mesmo tempo aquilo que observa e a observação. E o observar. De todas as ações. Então, tudo que acontece, ela é expressão do divino. O divino observa e vem do divino. Ainda que isso seja um processo de consciência que está se aprendendo. Certo? Faz parte do processo divino se aprender enquanto divino. Mas, mesmo diante das problemáticas que existem através do nosso ego, ainda assim, a existência toda provém, toda advém do divino. Ok? Então, em um certo sentido, não existe, dentro dessa perspectiva, uma essência do mal. Okay? Isso, filosoficamente, tem implicações muito importantes. Mas, por exemplo, a ideia de que a gente nasce pecador na cultura védica não tem o menor cabimento. Ou que existe o diabo numa figura distinta de Deus, essencialmente, isso também não faz sentido. Há o mal, mas não há a essência do mal. O mal, na cultura védica, é visto como uma ausência do bem. E não como uma perversão do bem, a ausência, certo? E o que precisa fazer é trazer o divino de volta para ali, no sentido de que
quando a gente começa a se acreditar muito em matéria, a gente começa a se matar ou não se importar com o outro, não ver o divino em cada uma das coisas. Ok? Então a pronúncia disso vai ficar alguma coisa do tipo assim: Nirvikara Parasvatma Sattva Bhuta Gunendriyai Chaitanya Karanam Nityo Drashta Pashyati Kriyaha Nirvikara Parasattva Parasvatma Sattva Bhuta Gunendriyai Chaitanya Karanam Nityo Drashta Pashyati Kriyaha Nirvikara Parasvatma Sattva Bhuta Gunendriyai Chaitanya Karanam Nityo Drashta Pashyati Kriyaha Nirvikara Parasvatma Sattva Bhuta Gunendriyai Chaitanya Karanam Nityo Drashta Pashyati Kriyaha Nirvikara Parasvatma Sattva Bhuta Gunendriyai Chaitanya Karanam Nityo Drashta Pashyati Kriyaha Nirvikara Parasvatma Sattva Bhuta Gunendriyai Chaitanya Karanam Nityo Drashta Pashyati Kriyaha. Ou seja, dentro da cultura védica há algo além da existência material. Há algo maior do que simplesmente uma dor de estômago, uma ruga na face ou qualquer coisa nesse sentido. Certo? A proposta fundamental do Ayurveda é fazer com que a tua fisiologia esteja pronta para você entrar no mundo do yoga. O mundo do yoga é entendido como a espiritualidade, a vivência do divino. Dependendo da linha que se segue, a vivência do divino, você está muito próximo dele. Dependendo da linha que segue, você é ele. Independente de qualquer linha que esteja, a vivência do divino é algo vivenciado, certo? E essas qualidades é amor, bem-aventurança, consciência, satitananda, ok? Então a ideia da gente estudar Ayurveda é mais do que a gente ter uma saúde corporal, é mais do que a gente estar feliz, é a gente estar afinado com a vivência do divino, ok? Então, por que eu trouxe esse verso especificamente para hoje? Para a gente dar esse fechamento e entender, em um certo sentido, para onde a gente está indo. As terapias mais densas do Ayurveda de Panchakarma, as terapias mais regulares do Ayurveda de dietética e etc. As terapias mais físicas do yoga, de asana, etc. As terapias mais respiratórias do yoga, de pranayama. As terapias mais sutis do mundo, ainda dentro do Ayurveda, do yoga, da astrologia do Jyotish, das gemas, das pedras preciosas, das cores, dos cristais, do estudo da direção, do estudo dos números. Tudo isso faz parte de um conjunto espiritual para nosso desenvolvimento, realização, percepção, qualquer coisa nesse sentido espiritual, certo? Independente da religião que a pessoa segue, se ela é católica, se ela é shintoísta, se ela é muçulmana, se ela é o que for, shivaísta, vaishnava, jainista, aborígene, não importa. A ideia é que você, estando um pouco mais saudável, a chance disso ajudar a tua espiritualidade é imensa. Certo? Então, o Ayurveda está criado dentro de um mundo social.
Não tem como você fazer a desnaturação completa desse mundo. Mas você pode explicar vata para a pessoa de uma determinada forma que não use essa palavra, certo? Mas o princípio fundamental do Ayurveda, a missão do Ayurveda, é permitir que as pessoas cheguem aos 50, 60 anos de idade com vitalidade suficiente para viver os outros 50, 60 anos, com os sentidos funcionando adequadamente, para que a pessoa possa ter muito tempo para se dedicar às práticas espirituais dela de uma maneira harmoniosa, sustentável e duradoura, certo? Então, o Ayurveda foi, em primeiro lugar, criado, pelo menos na visão de quem estuda a tradição do Ayurveda, segundo a própria tradição do Ayurveda, que foi criado pela compaixão dos rishis, dos visionários, dos sábios, dos pesquisadores, para que as pessoas pudessem, a partir da compaixão deles, do sofrimento das pessoas morrendo antes de chegar à idade mais espiritualista, falar, olha, assim não vai dar, assim, a gente vai para o fundo do poço se isso continuar dessa forma, porque é o momento de contato com o divino mais pronunciado da vida das pessoas deve acontecer na idade vata, na fase de vida vata, a partir de 50, 60 até os 120. A galera está morrendo antes e quando está chegando ali, está chegando bem zoado. Então não está podendo meditar, não está podendo fazer mantra, não está podendo fazer yajna, ritual, disso, daquilo. Está todo mundo zincado. Precisamos ver se a gente consegue ajudar de alguma forma. E aí todo mundo senta para meditar e começa a vir um processo de revelação do Ayurveda, onde o yoga está inserido, o jyotish está inserido, toda uma cultura está inserida, certo? Então, quando a gente está usando cristal, mármore, gengibre, cominho, acorda tal hora, etc. e tal, o que a gente fundamentalmente está buscando é que a pessoa tenha mais saúde fisiológica, para que haja possibilidade de maior limpeza, purificação, harmonia psicológica, para que o divino possa se manifestar de uma forma mais palpável. Certo? Então a gente diz que, em um certo sentido, o Ayurveda é pegar e jogar a craca fora, num nível mais denso. Aí vem o yoga e passa o sabão, dá uma limpada, solta aquilo que estava grudado na nossa mente. Aí quando você olha assim, aquilo dali reluz. Você não precisa fazer nada. A própria natureza da matéria, da existência, é divina, desde que a gente não esteja atrapalhando.